Olá, pessoal! Hoje vamos falar sobre uma mensagem extraordinária trazida por Nossa Senhora que falava sobre o papado e muitas coisas que estamos e vamos viver ainda. Após a Primeira Guerra Mundial, a Mãe de Deus apareceu e trouxe uma mensagem para a humanidade. Mas antes da mensagem, eu te convido a escutar essa notícia importante e que tem ligação direta à profecia de Nossa Senhora. O Papa Francisco anunciou o próximo consistório para a criação de novos cardeais, que acontecerá no dia 30 de setembro. Você já ouviu falar dele? O consistório é uma cerimônia solene presidida pelo Papa, na qual novos cardeais são criados. Durante o consistório, o Papa anuncia publicamente a nomeação dos novos cardeais, que são escolhidos por sua sabedoria e serviço à Igreja. Os cardeais são os conselheiros mais próximos do Papa e desempenham um papel crucial na condução da Igreja. Essa cerimônia ocorre na Basílica de São Pedro, no Vaticano, e é um momento de grande significado para a Igreja. Os novos cardeais recebem um barrete vermelho, um anel e o título de uma Igreja de Roma, simbolizando sua posição e responsabilidades. Além disso, durante um consistório, o Papa pode convocar os cardeais existentes para discutir questões importantes da Igreja, como a nomeação de bispos e decisões doutrinárias. É um momento de diálogo e tomada de decisões cruciais para a Igreja Católica. O consistório é uma maneira de reconhecer e honrar indivíduos que se destacaram em seu serviço à Igreja. Os cardeais representam a diversidade e universalidade da Igreja Católica, sendo escolhidos de diferentes partes do mundo. Esse será o nono consistório durante o seu pontificado, seguindo os anteriores em diferentes datas. A lista dos novos cardeais é impressionante, e vou mencionar alguns deles. Dom Robert Francis Prevost, dos Estados Unidos, será o prefeito do dicastério para os bispos. Dom Cláudio Gugerotti, da Itália, será o prefeito do dicastério para as igrejas orientais. E assim por diante, com nomes de diferentes países, demonstrando a conexão entre a Sé de Pedro e as igrejas particulares. Além disso, o Papa Francisco também nomeará dois arcebispos e um religioso para se juntarem ao Colégio Cardinalício, reconhecendo o serviço prestado à Igreja por essas pessoas. E olhem que interessante, nesse momento em que o Papa Francisco cria novos cardeais que irão futuramente escolher um novo Papa, Nossa Senhora, em Fátima, já falava dos tempos difíceis que enfrentaríamos. Nossa Senhora revelou-se em um período em que a impiedade e a impureza se espalhavam pelo mundo. A guerra havia sacudido os homens, mas a conflagração estava prestes a terminar, oferecendo uma oportunidade para a emenda dos pecadores. A mensagem de Nossa Senhora na Cova da Iria alertava para uma crise extraordinária na sociedade, que, em sua essência, era uma crise religiosa que resultaria em uma catástrofe moral. Ela advertiu que a humanidade enfrentaria flagelos, guerras, perseguições à Igreja e ao Papa, martírios e aniquilação de nações. No entanto, Nossa Senhora também trouxe uma promessa de triunfo do seu Imaculado Coração. Infelizmente, desde 1917, a crise moral só tem se agravado. Modas, leis e costumes estão cada vez mais promovendo situações que vão contra a lei de Deus. Uma inversão de valores está ocorrendo, dificultando a prática da virtude. E o principal motivo dessa crise profunda é o abandono da religião. A humanidade não vive mais em função de seu Criador, mas de si mesma. Esqueceu-se de seu propósito nesta terra em amar a Deus e buscar a salvação das almas. Oremos para nossos cardeais, bispos, padres, pelo Papa Francisco que... Pois, devemos olhar para a luz que brilha no horizonte dos acontecimentos atuais e confiar na promessa feita por Nossa Senhora há 100 anos, e por fim, o meu Imaculado Coração triunfará. Chegamos ao fim deste vídeo, e espero que tenham gostado das reflexões e mais uma profecia mariana compartilhadas com vocês. Foi uma alegria poder estar aqui com vocês. Lembre-se sempre de que a fé é uma jornada contínua, e cada passo que damos nos aproxima de Deus. Que esse vídeo tenha sido uma fonte de inspiração e encorajamento para fortalecer sua caminhada espiritual de fé junto à nossa Mãe Maria. Se você gostou do conteúdo, não deixe de se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Compartilhe também com seus amigos e familiares, espalhando a mensagem de amor e esperança que nossa fé nos proporciona. Que Deus esteja presente em cada aspecto da sua vida,
iluminando seu caminho e abençoando seus passos. Continuem firmes na fé e lembrem-se sempre do poder do amor e da misericórdia divina e do amor de mãe que Nossa Senhora tem por você. Agradeço imensamente pela sua companhia e apoio. Espero vê-los novamente em breve, em novos vídeos. Que Nossa Senhora te abençoe. Até a próxima!